preparar tudo, né? Ei, teve que reparar a asa? Nossa. Não, teve não. Acho que ele voltou muito pro lado. O Júlio teleportou, né? Se ele voltou na frente do Gio Santos, do Giovanni Santos ainda. Sim. Tô com o arquetipão. Ó, o David Johnson e... E o Spino estão brigando, cara. Realmente. Filho da puta! Filho da puta! Porra é essa? Sujo do caralho! Sujo, filho da puta, caralho! Como foi os caras, mano? Ian. Você acha que foi de propósito? O que você acha, mano? Sei lá, vamos ver. Puta que pariu, ele acabou com a tua corrida, mano. Ele acabou com a tua corrida, mano. O Eduardo Spindola, ele fechou, velho. Não, não fechou. Nele. Não espinho. É que a câmera do cockpit só atrapalha do que ajuda, velho. Não sei porque os caras andam no cockpit. Esse cara ia ser bem mais alto se ele jogasse na câmera. Ó. Oh.